galera, a gente tá aqui, Praia do Forno, Arraial do Cabo, cidade linda, maravilhosa, não só o Rio de Janeiro. Primeira paradinha do nosso passeio de barco, não foi nossa primeira parada. Nossa primeira parada foi pra comer, pra forrar o estômago no almoço que está incluso, restaurante Saborear, com atendimento sensacional, não é isso? Sim, o Pedrinho atendeu a gente muito bem. Além disso, a comida está inclusa no passeio e o buffet é liberado. E o que você achou da comida? A comida é muito boa. Mas aqui a gente vai parar para fazer o quê? Dar aquele mergulho incrível aqui. Mas antes disso, let's introduce... From Russia! So, da Rússia! Yeah! What is like to handle with Rio de Janeiro summer for someone that comes from Russia? It depends. For me, it's super cool because I like this weather. That's why which winter in Spain and in Rio. That's perfect. It's awesome, man. And what are your thoughts? What are you expecting to enjoy here in Rio? Parties, beautiful view, beautiful people. That's it. É isso, André, só tá começando, é um passeio que dura por volta de 4 horinhas, então a gente tá aqui na primeira hora do passeio, a gente ainda vai curtir muito, vai ter muito mais coisa pra mostrar. Cabo, aqui é a Ilha do Farol, um território que é controlado pela Marinha do Brasil e por conta disso tem algumas restrições, você não pode vir pra cá com mochila, não pode vir com calçado, você tem que vir somente com a roupa que você tá no corpo praticamente e com seu celular numa capinha à prova d'água aqui, exatamente como a gente está fazendo para não correr o risco do seu celular cair na água enquanto você faz o passeio de bote do barco até a areia, até porque a água daqui de Arraial do Cabo é muito salgado, então se seu celular cair na água, já era, já era. E também é importante lembrar que aqui é proibido qualquer lixo, então tudo que pode trazer algum resíduo fica no barco, ou seja, cigarro, copo e tudo mais fica no barco e aqui ó, é só aproveitar mesmo e claro sempre respeitando a natureza. What are your words? Can you describe this place? It's amazing. It's a paradise. What I can say is... Have you thought that you'll be here one time? No. Did it cross your mind? Yeah. Oh, no. Thank you, Luigi. That's... Galera, infelizmente chegamos na última parada. As prainhas! Good! This is the place. The view is still beautiful. And this is beautiful. And also now it's more fresh because it's not that sunny. So I'm enjoying really, really much. And also that's like really good that we can in a short time visit a lot of beaches. Perfect. Just one day, like a lot of things. Yeah, just tell me one thing. We had a competition on the boat. Did you dance? Did you like it? Yeah, actually I enjoyed it. I tried to learn some Brazilian dance. You know one. You can show the one you know. Funk. Yeah, he knows Sarrada. Sarrada.
sempre tranquilamente. E nada disso aconteceria sem, é claro, a Rio Havana e nativos, que ela está ocupadita, mas a gente vai lançar as perguntas e vamos ver o que elas falam. Então, vocês fazem esse passeio todos os dias, né? Você está aqui todos os dias? Sim, todos os dias. É um passeio diário. É um passeio diário. E vocês chegam a cansar dessa vista? É uma vista muito bonita que pra gente que não está acostumado é fantástico. Mas pra você que está todo dia, chega a cansar, chega a enjoar. Impossível cansar, cada dia é um dia diferente, cada dia o clima aqui muda, então todo dia uma surpresa pra gente. Arraial do Cabo é o melhor destino para quem quer conhecer lindas praias, tá? Independente do clima, independente de qualquer coisa, esse é o nosso melhor roteiro. E você, trabalha aqui há quanto tempo? É, uma e meia, mais ou menos, aqui no barco, faço a guiada e animação. E ela animou muito bem, galera. E a dica pra galera que tá assistindo o vídeo e ficou com vontade? Vem cá, vem passear Arraial do Cabo, é o paraíso do Brasil. Passeio animado, show de bola, todo mundo de festa. Vem cá, chega no Nativos com a agência Rio Havana. Aê! Perfeita, fala tudo, não é mesmo? Vai na recepção e só reservar esse aqui, ó. Agenda o seu passeio e vem pra.